E foi realizada nesta terça-feira no auditório da Prefeitura de Governador Valadares o lançamento para a revisão do Plano Diretor, que é uma lei municipal que define um conjunto de ações e propostas para o desenvolvimento da cidade. O plano é elaborado pela administração com a participação da Câmara Municipal e a sociedade civil. A reunião contou com a presença de servidores municipais, membros do Legislativo, representantes de instituições de Valadares, o prefeito André Merlo e demais convidados. Uma das propostas do plano diretor é assegurar e promover a qualidade de vida e garantir o desenvolvimento urbano sustentável para a cidade. A cidade Governador Valadares tem como objetivo revisar o plano diretor. O plano diretor é uma lei complementar de 2006, deveria ter sido revisada em 2016, e nós estamos fazendo essa revisão uma vez que a gente tem buscado sempre o desenvolvimento de Governador Valadares. E o desenvolvimento urbanístico faz parte desse crescimento sustentável da nossa cidade. O plano diretor determina as políticas públicas e abrange as diretrizes que vão orientar no desenvolvimento da cidade e também na integração da região. De acordo com a Secretaria de Planejamento, os estudos do Plano Diretor de 2023 indicaram 5 eixos. Conforme o Estatuto da Cidade, nós dividimos em 5 eixos: socioeconômico, ambiental, infraestrutura, ocupação, uso-ocupação do solo e mobilidade. Então, esses 5 eixos têm vários temas, dentro dele é habitação, né, tem infraestrutura, mobilidade, então tem vários temas que serão debatidos, né? Então a gente convida o Governador Valadares, toda a população para participar do plano diretor, porque o plano diretor é um conjunto de diretrizes para melhorar a vida do cidadão. Durante o encontro, o prefeito de Governador Valadares, André Merlo, falou sobre alguns pontos considerados primordiais. O chefe do Poder Executivo também destacou a importância da revisão do plano diretor para a cidade. Bom, o plano diretor é uma lei de 2006, onde ela preconiza todo o crescimento da cidade, né? O desenvolvimento territorial da cidade, e nós deveríamos ter feito isso com 10 anos, ou seja, 2016 deveria ter sido feito. Não foi providenciado naquela época, nós assumimos e então resolvemos fazer uma coisa mais forte, né? Inclusive contratamos, por exemplo, uma empresa urbanística que é a Jaime Lerner, né? Para a gente pegar todos esses dados, e agora vamos publicar e iniciar essa revisão do plano diretor, que vai ser muito importante para o Governador Valadares. O plano diretor deve ser revisto a cada 10 anos, segundo o artigo 40 do Estatuto da Cidade. De acordo com o secretário de Planejamento, Jackson Lemos, é importante a participação da população e das empresas em todas as fases para que o plano diretor tenha validade legal. A revisão do plano diretor, ele é feita em várias etapas. Dentro dessa etapa tem a consulta popular, tem a participação da organização civil organizada. Então, é a participação de todos que transforma o Governador Valadares. E a participação de todos que vai fazer um plano diretor extremamente importante para o crescimento e desenvolvimento da nossa cidade. De acordo com os dados do IBGE, em 2020, Governador Valadares tinha 281.046 habitantes. E uma das vertentes do plano diretor é garantir o bem-estar da população. E a comunidade valadarense poderá participar dando sugestões por meio de um formulário de consulta pública que estará disponível no site especial de revisão do Plano Diretor Participativo de Governador Valadares. Basta acessar o site www.planodiretor.valadares.gov.br. .mg.gov.br, perdão.